Hello. Y tengo una idea. Kick me. Did you ever thought about exploring abandoned places? Well, I have. Probably a lot. I really like to watch those guys like climbing and exploring houses and mansions. Yeah, I love that. I don't know if it's because of the apocalyptic vibe or just because it's cool. And combined with the feeling of, I know I probably should not be here, it's something I always wanted to try. So one day, I just made a simple search: coolest abandoned houses ever. A whole street full of the richest abandoned houses in the world. I mean, mansions. So, after seeing some photos of the mansions, I had an idea. Probably not my best one. I want to sleep in one of them. I am very much in. Oh, man, que nice, Yeah? mano. Isso é por isso que eu gosto de ti. Gonçalo, qual é o teu maior medo de ir para lá? É encontrarmos pessoas lá dentro. Pronto, pessoal, tenho uma cena para vos perguntar. Qual é o vosso maior medo para ir lá? Ir lá. Tipo, é mesmo uma cobra, fratangas. Dá-se mesmo a ver que vai encontrar lá uma cobra. This is gonna feel real good, alright? Most dope. Everybody, please put a thumb in the air. Yeah, we're going London, baby. Like a million bucks, but my money don't really feel like I do. And from the ground, I build my own damn buzz. People was amazed I was still in high school, but now I'm L. And money, what I'm about, trying to get so much that I can't keep count. New kicks give me cushion like whoopee. Keep a smile like an eating pork cookie. Everything good. Oh, Tiago, estás a editar isto mais tarde, esqueces que o André é lindo. Oh, nada. Não disse nada. Ok, então nós finalmente chegamos e agora pronto, é agora encontrar a casa, amigos. Que é a parte supostamente mais fácil. Parece totalmente habitado, tipo, bem normal. Yeah. É? Só que deve ser tipo mais hidden, ou então mais no fim dessa rua. Ok. Sim. Temos que encontrar a casa. Olha, acho que aquela casa estava no TikTok. Portanto, eles estão. Estamos próximos. Olha ali a polícia. Ah, pois está. Vejo na polícia. Não. Ah, mas é a polícia ou não? É a polícia? Olha ali a sirene. O que nós estamos a querer é uma que está mesmo a cair ao pé. Olha aquilo! Só aquilo! É aquilo mesmo, é aquilo mesmo! É exatamente este! É, a não ser que chegamos! Olha, mas eu estou a ver. Pessoas? É, yeah, falei de pessoas dentro. Ok. Não? É que ganda. Não vais gravar. Estão mesmo? Yeah, mas... São miúdas. O que é que eles vão para fazer? Elas parecem simpáticas. Hey guys, sorry, how is the house? Do you think it's like really common people go there? Yes. There's a lot of graffiti as well. You can tell there's more people. Ah, okay. Thank you, guys. Okay. Thank you. Yeah, thank you. Okay. See ya. Bye. Right. Oh, God. Bora, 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 bora. Oh, mano. Oh, oh mano, eu tô todo cagado, mano. Por um cão! Yeah. Vamos mesmo dormir a noite aqui. Yep. Oh god. Eis! Eu não vamos dormir ali. Mano, claro que temos de dormir ali, mano. Isto vai ser excelente. Olha para ali, mano. Ei, mano, isto está bué. Jesus, mano. Está tudo completamente destruído. Yeah. Bem, é aqui que vamos passar a noite. Aí, mano. Ok, pessoal, quem é que vai segurar a escada? Eu sou o Wilson. Enquanto tu sobes, André, ajudas-me a segurar na escada para ter se aqui está de chill, porque olha para ali. Ya, yeah, espera aí, isto é inclinado. Ya, yeah, ya, yeah. Que é isso? Oh, mano, os nossos chills para segurar a queda. Não é? É bem fácil, isto é mais colgadinho. Por isso é que ficas ganhando quem vais te segurar. Opa. Ok, André, ajudas-me aqui. E como é que a última pessoa aqui vai fazer? Agora eu passo. Oh, meu Deus. Sou eu. Anda rabo, Francisco.
como é que é? Ei, só uma cena. Eu ia para ali, mas depois eu não sei como é que é de voltar para trás, estás a perceber? Yeah. Mano, eu vou filmar, olha. Ou seja, é que aqui literalmente depois não tem... Não tem saída desse lado. Não, isto literalmente era o... É o ar. Posso estar aqui. Ok, só o vlog com o André, bora. Estou neste momento a fugir deles. Eles não são nada interessantes. Eu sou muito mais interessante. Vamos dar sozinhos uma volta, eu e vocês, malta. Já devem... Olha, já estão a perguntar por mim, os gajos. Vamos voltar até com eles. Estava a fazer um vlog. Aí, aquilo era um rato, por isso que é um... Não era um rato. Eu tinha um cabelo e um rabo, parecia tipo um rabinho dele. Olha isto. Eu estou literalmente a explorar com os cordões apertados. Não sei se é muito inteligente. Isto é o teto que caiu, pessoal. Ai! Oh, Abdul! O que é que foi, mano? Nada, havia uma coisa a mexer. Aqui é um rato? Sei lá. Só pus o pé aqui, que ali uma coisa ali. Olha, está-se mesmo a ver que nós vamos dormir, mas é lá em cima. Se calhar. Lá em cima? Já. Yeah. Achas que é para cair? Não, mano. Não queres? Isso, achas que há algo que queres nesta casa? Estás a brincar. Ei, caraças, mano. É, Will, vem com isto na cabeça. Vai? Ai, ó pessoal, cuidado com isto nos olhos. É um rato. Ai, mano. Aqui está uma madeira, está de carbono. Cuidado com isto, que isto está tipo. Isto é o teto, literalmente, de cima, acho eu. Está aqui um rato morto. Ou a pele dele. Olha, será que dá? Francisco, o que é que estou a fazer? Criar a luz. É? Olha, quem é aquela pessoa ali? Tu és mesmo todo cego, mano. É a mim que faz olhar, é que eu estou aqui atrás. Tu eras o primeiro a ir. Oi. Epá, tenho calma. Aqui. Ok, acho que já encontramos um sítio para dormir. Aqui. Ai, grande reunião! Vamos entrar? Oh. So far, so good. Estou todo a pensar lá. Consegues meter a pé na boca? Ai, não estou não. Estás bem? Ei! Ui! Mano, são corações chamas. Oh my god. Para. Ah, é sombra. O que é que tem aqui debaixo? Vocês já viram? Oh. Não tem nada, que é isso? Isso é chapa. Mas quem é que... Isso é onde eles metem estes corpos mortos. Olha isto. Isto não está a cama. Quem é que foi o estúpido que teve a ideia de vir cá passar uma noite de dormir? Eu. Enfim. Ai, mano, Jesus. É que isto parece bué que há pessoas a mexer lá fora. Mas esta coisinha assim para não ver. Mas há uma sand não, o que é que eu estou. A sério, vocês já têm fome também outra vez? Quem é comer aqui? Não. Nós vamos dormir aqui. Neste spot? Não é? É o melhor spot. Eu preferia ir lá no telhado porque estamos muito mais seguros. Literalmente podemos subir a escada e tudo. E ninguém nos tira de lá. Aqui? Querem? Então. Passamos um pedaço da noite aqui. Não, mano, eu acho que isto é perfeito para dormir aqui. Aqui? Não, mas agora em cima. Exato, acho que lá em cima. Imagina que aquilo não aguenta com 4 pessoas lá em cima. Já, também é verdade. Olha, mano. Tá. Lá temos mais protegidos do que pessoas. E tudo isso. Yeah. Tens mais algum papel para dormir? Mano, quantos cubinhos de papel higiênico tens aí, mano? Tenho 10. Quantos somos? 4? Nós temos isto, papel higiênico, para dividir por todos. Queres prata? Para uma cara. Stop it. Que olha. Somos inteligentes, vamos isto lá para cima. Olha, já. Isso. Se vamos fazer alguma cena lá em cima, temos de fazer enquanto há luz. Porque se nós não fizermos enquanto há luz, vai ser bué. Nós fomos àquela parte. Tinha uma janela. Oh! Não, não, porque não dá para ir, né? É que aquela parte parece mais habitável. Máquinas de lavar? Ai, caraças, mano. Julguei esta parte mais interessante, é fixe. Não, isso é bem interessante. E admito.
O culto das máquinas. Isto é bem interessante fazer uma reconstrução mental como isto era. Uhum. Me senti cheio de bicho. Estou-me a sentir com medo. Não consigo. Vamos começar a construir a cama. Eu sinto bem que tipo, não devíamos estar aqui. Sim, supostamente não. Podemos não dormir e ir só tipo mais cedo. You decide. Oh, pessoal, então o que é que vocês acham? Eu que nem durmo por 5 minutos, eu tenho que dizer que dormia. Hã? Qualquer coisa me dá. Olha, podemos fingir que dormimos e não dormimos. Vamos fazer a cama agora. Não vais fingir. Let's go, se estiver cheio de pulgas, gente. Pulgas? Sim, sim, neste não, género. Tipo, tomamos um banho e saem. Bora. Excuse me. You cannot be here. You are trespassing. You're going to be arrested. Ok, agora. Ou vais subindo e vais coisando. Pousa isto. Tens confiança a subir escadas? Não. Ai, eu sinto isto aí abaixo. Eu não quero ir aqui. Eu tenho medo, essas madeiras são coisas. Isto parte-se tudo. Ok, vai tu primeiro. Eu vou lá em cima, vou saltar para ver se aquilo é. Ok. E depois vamos buscar o Francisco do outro lado. Pronto, agora subem aí. Mas isto aqui ao saltar, eu consigo ver que isto vai ambar um bocado. Mas tipo, nós não vamos andar aos saltos, ai, nós calma. Vamos literalmente dormir. Isto foi a tua mão? Foi. I'm sorry. Em vez de ir para o meio, ficamos pelas bordas. Olha, aqui? Faz sentido. É. Ok, let's try. Ai, mano, isto é pesado, eu não tenho jeito. Ei, ó, bro! Isto é bem fudido, mano. Ai, ó, mano. Ai, ai. Ai, aqui está a tremer tudo. Está ao contrário. Está. Gosto de me sujar todo. Ai. Estás a sentir isso a tremer? Um bocadinho. Não te mexas muito, André. Está bom? Isto está mexido, está muito tremível. Dança com o Douro! Isto aqui estava a preocupar um bocadinho. Eu acho. Olhem lá, se nós parados, isto não treme nada. A cena é: vamos estar parados durante 6 horas. Vamos! Com um passo, isto treme tudo. Imagina, nós deitados aqui 6 horas. Eu acho que se a gente ficar parados, faz-se perfeitamente bem. Vamos só ficar hanging out e ver o que dá. Tu não vais ficar a dormir assim, tu vais ficar a dormir assim. Vocês estão mesmo a querer dormir, mesmo. Olha lá, Tiago, eu não sei, esta coisa está. Porque aqui está no teu rabo parece estar mais abaloado. É da minha cabeça, se calhar. O que é que estalou? Mete lá o teu rabo aqui de novo. E aí, isto vai baixo para cá. Aí, ó. Tu não ouves? Isto? Pessoal. A cena está a largar. Vamos ficar só com o quê? O mais quieto. Isto está a largar, não está? Está. Caguei, ó filhote, olha, caguei, tosse. Olha, é que vou mesmo bazar. É que está mesmo a largar, tipo, está a ficar mais longe. Agora que eu já tinha isto. Mano, caguei, bora bazar daqui o mais fast possível. Yeah. Oh mano, fogo, nem tive uma oportunidade muito cedo. Vai-te slowly. É lá. Está também tudo, não está? Não está muito, yeah. Até. Já entrar mal. Exato. E então? Ok. É, sobrevivi. Estou mesmo feliz, mano. Levanta mais um bocado. Tá bom. Oi? Cuidado com a cabeça, André, com os olhos. Estás bem, André? Já estou chill. E vocês? Também. Gonçalo, não levantes, não consigo ver nada. Tá bem. Vocês estão prontos? Já. Yeah. Então levantem. Ei. Esperem. Ah! Estás bem, mano? Está. Olha, agora... yeah, passem primeiro a placa toda. Obrigado, André. Eu fico no sofá, não importa. Mano, ficamos todos encostados uns aos outros, tipo, costas com costas aqui em rodinha, tipo, uns em cima dos outros. Espera aí. Obrigado, André. O que é isto? Está bem. Pronto, agora tentei meter isso aí. Vamos pôr o sofá mais para aqui. Sentes, André? Sinto-me bem, sinto-me confiante. De quê? Que não vamos morrer. Vamos morrer? Não, hoje não. E tu, Francisco? Hoje, eu estou aqui, estou melhor que no hotel. Olha para isto aqui. Dormimos em conchinha hoje, né? Oh. E tu, Gonçalo? I'm good. Estou-me a sentir bem seguro. After being there for like 30-40 minutes, we found out that
spending a night on an abandoned house, there's really nothing to do there. So we were kinda bored and a little scared. So we changed our plans. Ai que fixe, mano, eu estou tão excited. Yeah, achámos uma noite uma seca, então estamos agora a tentar ir para uma discoteca no meio de Londres. Eu não sei se vamos conseguir entrar com as mochilas, principalmente porque temos muita coisa estranha nas mochilas. Boas mandas de lençóis. É uma hora de bus. Por isso, pessoal, vamos lá ver se vai resultar. Let's go! Pronto, pessoal, olha, comentem aí se quiserem e passamos uma noite numa mansão em Londres. E quem disser que sim, sabe, mansão de atum, pelo Tiago.